Galera, começando mais um vídeo aqui. E a gente vai entrar na mata. Mano, e vamos ver. Pode jogar, velho. Eu tô com medo. Acontece. Caraca, galera, eu tô meio quieto porque realmente eu tô cansado, mano. Tô meio tenso. Tá todo mundo aqui já. Coisas, eu tô aqui. Por último. Felps tá aqui. Tô cansado, Felps? Tô puto. É foda, mano. Segunda vez, mano. Não, toca. O meu também, não dá pra ver nada. Mas já dá. Cuidado. Aí. Galera, já não dá pra ver lá fora, ó, lá em cima. Caralho, eu tô ouvindo uma risadinha, mano. Eu escutei. Você ouviu também? Eu escutei alguém dando risada, mano. Eu tô puto com essas porras de mariposa. Gabriel, eu tô lindo aqui. Olha isso aqui, mano. Que isso? Ai, eu arrepiei, velho. Mano. É aquela mesma mão que tá é lá atrás, mão? Mano. É verdade, mano. Fiz aquela mesma mão que a gente viu. Galera, tem uma mão aqui, velho. Que lenda, caralho. Vocês não ouviram falar da lenda, mano. Que lenda? Que lenda é essa? Corpo seco, cara. Vocês nunca ouviram falar em negócio de árvore, mano. Ele fica entre as árvores. Ele fica entre as árvores, mano. Mano. E essa mão aqui, velho? Chama muito a atenção isso, mano. Não sai? Mano, tem mais aqui. Olha aqui. Tem mais uma mão aqui, velho. Verdade, mano. Mas isso não é uma mão. É sim, é velho. É sim, mano. É uma mão. Ô, vocês estão ouvindo? Vocês estão? Vocês ouviram, mano? Eu tava de boa porque eu nem tô gravando. Não fica aqui no meio atrapalhando, né? Você ouviu, mano? Vou... Caraca, velho. Um grunhido. Oh! Que... Oh! Que é isso, mano? É essa, mano? Caraca, velho. Que merda que é essa? O que tá escrito aqui? Mano, tá escrito... Na Labá? Que é isso aqui? Ah... Ba... Lan... Caraca, velho! Caralho! Você é louco, só pra você terminar de ler, mano. Será que é coincidência, mano? Não é possível. Cara, apaga isso. Abalama. Apaga isso. Que merda é essa, mano? Você é louco, mano? Não mexe nisso. É. Mano! Que não mexe, mano? Tá louco? Não mexe! Não mexe! O bagulho escrito na casa, velho. Vou sair daí. Meu vamos subir, Gabriel. Vamos subir. Esse bagulho é muito estranho, mano. Você é louco de mexer com o bagulho? Sobe. Esse bagulho mesmo. Mano, que merda é essa, velho? Que merda é essa? Caraca. Que ali, velho? Galera... É o demônio, velho. Meu Deus. É o demônio, mano. Tem várias religiões. Tem uma diferente. Tem Lúcifer, capeta, diabo. Tem uma religião que chama Abalama. Mano, será que no livro tem alguma coisa com esse nome? É sério, não tô brincando. Esse nome. A gente tem que pesquisar isso daí, mano. É sério, mano. Nome de palhaço, caralho. Abalama? É. Depois você procura. Mano, tem que procurar no livro, mano. Se tem alguma coisa. Mano, como aquilo tava escrito no meio do negócio? Vocês apagaram, vocês é louco, mano. O que tem, mano? Melhor do que deixar melhor lá, do que cara. Deixar lá. Como assim deixar lá? A gente já vai embora? Mexer no bagulho? Vamos embora, fazer o que aqui? Então vamos, vambora, eu não vou ficar aqui. Só aquele bagulho escrito ali, eu não vou ficar aqui. Mano. Pega aí. Um vazado aqui, velho. Que foi, Gago? Caraca. Que merda é essa, mano? Que é isso, Jato? Abalando, não. Demônio, velho. Demônio, mano. Que ele faz? Você já ouviu falar dele? São pessoas, mano. Mano, tem um filme que eu vi uma vez, velho, que tem um demônio que possui a menina lá. Aí o padre força a falar qual que é o demônio que é. Aí a menina fala, abalando. É um dos demônios fortes. Você tem certeza? Absoluta, velho. Não tô zoando. Nem gravando eu tô, mano. Eu tô falando pra vocês mesmo, mano. É verdade, sério. Caraca. E agora? O que a gente vai fazer? Não, aquele bagulho escrito no meio do... No meio do mato. Tava muito longe, mano. Tava muito longe. A gente não fazia ideia que tinha uma coisa lá, mano.
Por coincidência, a gente ouviu um barulho e foi pra lá. E parece que esse negócio começou a atrair a gente, porque começou lá de baixo. Pior coisa foi vocês terem apagado, mano. Mano, na moral, eu não sei mais o que fazer. Vocês não deviam ter mexido naquilo, mano. Vocês não deviam ter mexido. Vai ser pior daqui pra frente, certeza. E pra vocês, tá? E as coisas começaram a piorar cada vez mais, mano. Ouvi. Uma risada de lá de baixo. Uma risada, não é? Aham. Agora os bugs vão piorar, pros malucos. Olha lá. Pera. Agora é cachorro. Pera. Por isso que a gente tá pensando em mudar daqui, mano. Mano, tô com... Vambora. Na boa, não tô com pique mais, não. Mano, vou pesquisar no Google esse bagulho. Eu vou de cara, na moral. Sinistro. Será que tem alguma coisa no livro? Tipo, se o pessoal falar que foi a gente, mano, o bagulho era tipo um cal. Se batesse qualquer vento, o bagulho ia voar, mano. Não ia ficar lá, no meio da mata. Começa por aí, já. É, então. Galera. Agora eu tô com muito medo. Nunca tive com tanto medo. Galera, depois eu volto com vocês aí, na boa. O bug que vocês apagaram ali, mano, pra mim deu. Na moral. Deixa eu ver o que deu. Tá, galera. Vamos embora. A gente agora ficou realmente tenso, todo mundo, mano. Muito pode agora, ver que os vídeos é mó... Agora tá ficando muito... Tá muito sério. Os vídeos é uma bagunça, agora tá todo mundo aqui muito sério, mano. Eu tô realmente também com medo. Minha bateria acabou também, não vai dar nem pra filmar mais. De qualquer forma, a gente vai ter que ir embora. Eu sinceramente tô pensando em vir mais pra cá, mano. Porque... Tá com medo? Na moral mesmo. Sendo que não é normal, o nome de um demônio é pra ser é, no meio da floresta. Não é normal. Mano, tem que pesquisar no Google pra ver o que significa isso, né, mano? A galera vai pesquisar, todo mundo. Ah, com certeza, né? Porra, eu sei que é um demônio. Tipo, você não ouviu? Não. Rastro aqui atrás, mano. Olha aqui, velho. Arrepiei tudo agora, mano. Tipo, eu não sei explicar, tá ligado? O que é o certo. Porém, é um demônio. Você já viu onde? No filme? Filme, já vi no... Mano, tinha um livro, mano. De... Sem ser que nem o que a gente encontrou aqui. De bestas e tudo. Eu já vi o nome também, a balança, tudo. É espírito que encontrou as pessoas, então. Mano. Enfim, galera, espero que vocês gostaram. Se gostaram, like favorito. Lembrando que hoje vamos ser mais 3 vezes no dia. Fica ligado aí no canal todos os dias, 10 horas da manhã, 1 da tarde, 6 e meia, às 10 da noite, tá bom? Espero mesmo que eu tava com apoio de vocês. Like e favorito, porque eu não tô em casa enquanto vocês estão vendo esse vídeo, eu tô viajando. Então espero mesmo que eu tava com apoio de vocês pra vídeo da casa continuar. Se eu ver que o vídeo foi bem, eu vou chegar de gás e vou continuar gravando. Coloca uma meta aí, mano, pra continuar, senão a gente nem volta mais. Meta, galera, 70 mil likes. Se o vídeo chegar a 70 mil likes, a gente volta aqui pra casa. Se não chegar, é porque vocês não estão gostando, beleza? Basicamente isso, um abraço e falou.